senhoras e senhores, no meu corner azul, representando a equipe Crispim Team, lutando na categoria até 76 quilos, senhoras e senhores, faça barulho para receber... E no meu corner vermelho, representando a equipe TF Team, também na categoria até 66. Faça barulho para receber, senhoras e senhores, Israel Vicente, o nosso árbitro central, Daniel.